Recuperadora Linha Verde, oficina especializada em embreagens na cidade de Curitiba. GM 1.8, aí ó, mal de GM 1.8. É bater carcaça e folga no virabrequim. Se confunde muito com problema de embreagem aí. Estamos com esse Corsa que eu vou te mostrar o problema. Dá uma olhadinha aí, ó, como que é a folga do virabrequim. A gente fica com, ó, daí é o virabrequim, vai pra frente e pra trás, ó, tem folga no virabrequim daí. E fora essa folga aí, o que acontece? Ele vai lá e vamos dar uma olhadinha. Ele pega o volante do motor aí, ó, e acaba raspando aí, ó, no bloco do motor. Dá uma olhada aí, ó. Aqui dá pra ver bem a marca, ó, raspando no bloco do motor. Muito cuidado aí ao fazer o diagnóstico de embreagem aí, você vira brequim. Beleza, pessoal? Siga o nosso canal, se inscreve aí.